Agora topou, viu? Agora topou, viu? Quem for vir agora, pode se preparar, viu? Parado aqui, viu? No contorno aqui do Fortaleza tá parado. Tá parado. Tem uma ambulância ali, ó. Aí. Eita, tá imoral. Será que foi um acidente? Não sei, né? Mas tá parado, o trânsito tá parado. Vamos ver até onde vai aqui o congestionamento. Eu fui por aqui quando eu vim agora com o menino, com o rapaz lá.